minha casa tava um tanto abandonada, precisando de empregada, pus anúncio no jornal. Fiz direitinho, coloquei as exigências, tem que ter boa aparência, tem que ser especial. Apareceu uma morena parceira, o corpo de feiticeira, um tremendo avião. E foi mostrando todas as suas qualidades, arrumou a casa toda e bagunçou meu coração. Assim não dá, assim não pode, meu casamento desse jeito vai dar bode. Assim não dá, não vai dar não, essa empregada ainda mata o patrão. Assim não dá, assim não pode, meu casamento desse jeito vai dar bode. Assim não dá, não vai dar não, essa empregada ainda mata o patrão. Essa morena tem tanta disposição, é no tanque ou no fogão, é mesmo competente. E sobe escada, desce escada rapidinho, faz comida com carinho e põe na boca da gente. Levando em conta competência e destreza, com seu charme e beleza, ela é mesmo um perigo. E lava, passa, limpa a casa e corta a grama, e depois que arruma a cama ainda quer dormir comigo. Assim não dá, assim não pode, meu casamento desse jeito vai dar bode. Assim não dá, não vai dar não, essa empregada ainda mata o patrão. Assim não dá, assim não pode, meu casamento desse jeito vai dar bode. Assim não dá, não vai dar não, essa empregada ainda mata o patrão. Essa morena tem tanta disposição, é no tanque ou no fogão, é mesmo competente. E sobe escada, desce escada rapidinho, faz comida com carinho e põe na boca da gente. Levando em conta competência e destreza, com seu charme e beleza, ela é mesmo um perigo. E lava, passa, limpa a casa e corta a grama, e depois que arruma a cama ainda quer dormir comigo. Assim não dá, assim não pode, meu casamento desse jeito vai dar bode. Assim não dá, não vai dar não, essa empregada ainda mata o patrão. Assim não dá, assim não pode, meu casamento desse jeito vai dar bode. Assim não dá, não vai dar não, essa empregada ainda mata o patrão.